Detailer Wall Cordless, 5 estrelas. Resolvendo o problema de ruído da plaqueta. Wall nova, zerinho, e a wall com problema. Trocando a placa agora. Essa é a peça que provoca o ruído intenso que o povo que gosta de Fórmula 1 deve gostar. E agora? E a nota. Wall Detailer Cordless. Lembre que aqui, ó, na nova, tem bastante graxa. Então vai graxa aqui. E lembre também de lubrificar a lâmina cada 4 ou 5 cortes com óleo específico. Evite óleo Singer WD, pois são carcinogênicos.